Bom, galera, continuando o vídeo. Ontem a gente não conseguiu terminar porque o celular descarregou a bateria. A gente não conseguiu terminar o vídeo, mas colocamos de volta aqui a capa de acabamento do motor aqui, né? Como eu estava explicando, tem que trocar todo o kit de correia, de corrente. Tem que trocar todo o kit de corrente de comando. Vamos substituir o coxim. O coxim vai ter que ser substituído. E o tensor também aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Não sei se vocês vão conseguir ver aí. Mas esse tensor, certo? Esse tensor da correia de acessórios e a correia de acessórios vai ser substituída. Por quê? Aquele amortecedorzinho hidráulico que tem nesses tensores, eu não sei se vocês vão conseguir ver daí. Ele tem um amortecedorzinho aqui, ó. Aí, conseguiu ver legal agora. Esse amortecedor ele já estourou. Esse aqui é um amortecedor hidráulico que ele trabalha o tensor. O tensor trabalha a partir desse amortecedor hidráulico. Quando ele estoura, ele começa a fazer muito barulho, vibrar muito, bater muito ali no amortecedor e fazer um barulhão aqui fora também. Então vai ser substituído ele. A correia, essa correia 6PK1930, tá? É uma correia 6PK1930, é o modelo. Todos os Corollas usam essa numeração de correia, a 1930, tá? O coxim vai ser substituído. Muito cuidado na hora de comprar o coxim, pessoal. Esse coxim aqui, todo mundo pensa que é igual para todos os modelos, mas não é não, tá? Não é o mesmo modelo. Do 2009, 2010 para frente, se não me engano, já é outro modelo de suporte aqui, tá? Não é o mesmo, tá bom? Então, muito cuidado na hora de comprar o coxim desses carros, tá? Tem o modelo certinho. Não vai pensando que todos os coxins servem em qualquer Corolla, não. Não serve, tá? A gente vai substituir aqui a corrente de comando, vai substituir o tensor e vai substituir o coxim. A gente está esperando chegar o coxim, porque esse eu não tenho aqui em estoque, tá? Esse eu não tenho em estoque aqui. O kit de corrente também não tenho aqui em estoque, né? Então essas peças a gente tem que aguardar chegar aqui. A correia eu tenho em estoque e o tensor eu tenho em estoque, certo? Aí a gente vai esperar chegar essas peças para poder estar fazendo a substituição de tudo aí. É trabalhoso, pessoal, é trabalhoso, não é coisa simples de fazer não, tá? Para trocar esse kit de corrente de comando aqui, tem que desmontar tudo aqui na frente do motor, tem que tirar a tampa de válvula, tem que tirar o pré-cart, tem que tirar a frente do motor aqui, para poder ter acesso a essa corrente, e aí trocar tudo certinho, beleza? Enquanto isso a gente está aqui também com o motor do Fiat, motorzinho do Fiat. Esse Fiatzinho 94, uma maravilha para se mexer. Tem mais mangueira aí do que na fábrica de mangueira. Olha a quantidade de mangueira que tem nesse carro. Muita mangueira, né? A gente já está fazendo todo o serviço que foi feito aqui. Esse motor não foi feito todo, tá? Foi feito só parcial. Foi feito só o virabrequinho, tá? Foi feito só o virabrequinho. Trocada a bomba de óleo. Não é um serviço muito aconselhável de fazer nesses casos, né? Só isso, trocar só a bomba de óleo e fazer só virabrequinho. Mas no caso dele, a parte de cima não estava batendo nada e o carro também não estava fumando, né? Não estava soltando fumaça, queimando óleo. Aí sim, ele só bateu a parte de baixo. Ele estragou quarto cilindro. Ele estragou o quarto cilindro. A bronzina rodou, né? Fundiu a bronzina do quarto cilindro. Só do quarto cilindro, os outros cilindros estavam todas funcionando, todas certinhas, não teve folga, não teve nada. Só a do quarto cilindro. Quando acontece isso, por quê? Eu reparei que no kart dele estava amassado aqui na região da bomba.
E quando ele está amassado na região da bomba, principalmente aqui na região da bomba, se ele levar uma pancada, ele fecha aqui a bomba. Esse kart ele fecha aqui. Por quê? Ele é muito próximo aqui do kart. Então qualquer pancadinha que levar no kart, que esse kart subir e fechar, ele já não puxa óleo. E isso aconteceu por falta de lubrificação aqui, ó. O terceiro, se não me engano, ainda deu um pouquinho de desgaste.